Olá, tudo bem com você que me acompanha nesse canal? Eu espero que todo mundo aí do outro lado esteja muito bem. E cá estou eu, gente, trazendo resenha de lançamento da Dona Avon, um perfume que me surpreendeu. Tem um preço acessível e ele é parecido com um perfume que eu gosto. Só que na versão da Dona Avon, eles deram uma pitada um tanto mais adocicada para fragrância. Então ele lembra aquele importado caríssimo, só que tem um tiquinho mais de doçura. Então, antes de eu falar tudo a respeito, eu peço que você não esqueça de cravar o seu dedo no joinha e de compartilhar muito esse vídeo. Gente, o perfume de hoje, dentre várias notas, ele tem pimenta rosa, ele tem rosas e ele tem patchouli. Ele me lembrou, gente, um perfume que eu gosto bastante, que é o perfume Delina, da Parfums de Marly, que é um perfume de nicho que custa em média de R$ 2.000 a R$ 3.000. E a Dona Avon lançou a versão deles. Só que a versão da Dona Avon é um pouquinho mais adocicada. Sabe quando você borrifa o perfume na pele e você pensa, uau, conheço esse cheiro, mas tem uma diferença? E aí, quando vai evoluindo, a diferença você encontra? Então, no caso desse bonitinho, foi o toque um pouco mais adocicado. Então, se trata de um floral de rosas em evidência, com uma base amadeirada e um toque a mais adocicado que remete ao Delina da Parfums de Marly. E é o perfume Imari Queen, novo lançamento da linha Imari, da Dona Avon, e é uma Del Colônia de 50 ml. Deixa eu mostrar o frasco nesse tom de vermelho, tá bem bonito, bem sedutor, e realmente ele é bem sedutor, é um floral amadeirado. Eu comprei também, gente, junto o hidratante, porque eu sempre gosto de comprar os hidratantes que dizem ter o mesmo cheiro do perfume, mas mais uma vez, na minha pele, esse bonitinho não tem cheiro do perfume, não. Tem cheiro de hidratante neutro. Sabe aqueles hidratantes sem cheiro? É esse daqui. Então, para mim, não vale a pena investir no hidratante do Imari Queen. E sim no perfume. O perfume é delicioso, é muito gostoso. Eu considerei usável em qualquer situação. Dá para usar de manhã, de tarde e à noite. É um perfume muito classudo. É um amadeirado floral adocicado, muito gostoso. A Avon está de parabéns, porque ela se inspirou num perfume que é muito amado, só que deu um toque mais adocicado, porque a brasileira gosta de um toque adocicado, né, meu povo? E aí veio Imari Queen para agradar a gregos e troianos. O tempo dele de fixação em mim foi em torno de 6 horas, com projeção de um pouco mais de 1 hora. Então é um perfume gostoso. É um perfume para o dia a dia, é um perfume floral amadeirado, adocicado, que eu tenho certeza que vai agradar com facilidade. E Imari Queen foi um perfume criado para agradar a gregos e troianos, como eu falei lá atrás. Bom, então é isso. Eu espero que você tenha amado essa resenha vapt-vupt, indo direto ao assunto, sem papa na língua. Fiquem com Deus e até o próximo. Tchau!